relação vai ficar. Perdoa 7, perdoa 70 vezes 7. A nossa relação é como aquela que tem um verniz assim de fininho, estala por tudo e por nada. É o que vamos ver dentro da casa. Não está no mesmo estatuto, não é? O Zé está como convidado. A Vera é uma concorrente, hoje está apoiada, mas achei que deveriam resolver as vossas diferenças, se é que elas existem. Obrigado, porque eu acho que é muito importante as coisas estarem resolvidas. Eu próprio, no dia seguinte, fui ter com a Vera, e a Vera sabe perfeitamente o que eu lhe disse. Lembras-te? Pois. Já nem me lembro. Disse que eu saí no quarto escuro, quando eu saí... Ai, Vera! Olha lá, nós fomos próprios, é, não se lembra como é que ela sabe lembrar, não é? Quando eu saí do quarto escuro, eu fui ter com a... Aquilo não é o quarto escuro, filho, é o quarto secreto! O quarto escuro é...